Não gostaria da atenção de todos os convidados voltados para a entrada do salão. Pois para este momento tão especial, eu gostaria de uma salva de palmas bem forte para a aniversariante Daphne! Mais palmas, mais! Para parabéns, todo mundo na palma da mão, bem forte e bem animado. Vamos lá! Se preparando para a contagem agressiva. Vamos lá! Para a minha...